Banguela, tio Thiago? O que o cachorro faz? E o gato? E o passarinho? E o porco? E o cavalo? E a vaca? E a vaca? E a vaca? E o que você é da tia? Pois. Manda beijo. Manda beijo pro neném. Dá tchau pro neném. Tchau. Olha lá, dá tchau. Dá...